Impera sobre nós sem piedade, sem se importar se temos saúde ou não, se estamos com fome ou sede, se somos russos ou americanos ou marcianos. É como fogo, pode nos destruir ou nos manter aquecidos. E é por isso que cada escritório da FedEx tem um relógio, porque a gente vive e morre pelo relógio. Nunca voltamos as costas para ele. E nós nunca, nunca nos permitimos o pecado de perder o controle do tempo. Aqui é 1h56, e isso significa que temos 3 horas e 4 minutos antes do final da seleção dos pacotes de hoje. Esse é o tempo que temos. Esse é o tempo de que nós dispomos. Antes que esse maldito e incansável capataz pulsante tente nos tirar do negócio. Oi, Nikolai. Nikolai, que bom te ver. Como é que vai, garoto? Viu o que você fez? Acaba de fazer sua primeira entrega de FedEx. E isso merece uma coisa especial, como uma barra de chocolate...